Olha, nesse momento a equipe do programa O Povo na TV está aqui registrando esse momento em que o Lourinho, como é conhecido aqui na região, está sendo abordado na sua residência. O mesmo já tem várias passagens pela polícia e agora aí recentemente foi um furto em uma igreja. A gente vai conversar com a polícia para pegar mais informações. A prisão dele está sendo efetuada aqui na segunda rua Dom Pedro II. Dom Pedro II, né? Rua Dom Pedro II, aqui no bairro Goiabal, né? Olha, ontem por volta das 17 horas e 30 minutos foi preso na sua residência o Lourinho do Goiabal, como é conhecido, também conhecido como Rato. O mesmo estava trabalhando nessa igreja aqui e usou a sua ferramenta de trabalho para abrir o cofre. A primeira vez que ele furtou o dinheiro da igreja, levou R$ 300. Já na segunda, levou R$ 500. Esse dinheiro foi usado para consumo de drogas e bebidas. E aí, o mesmo agora está à disposição da justiça. Foi preso ontem por volta aí das 17h30 na sua residência. Repetindo mais uma vez, o mesmo estava trabalhando nessa igreja e usou a sua ferramenta de trabalho para poder abrir o cofre e levar o dinheiro que nele tinha.